atravessando, galera, no meio desse rio aqui, olha. Em cima desse pau, galera. Eu vou no meio do rio, no meio. Olha pra lá o tanto e olha pra ali o tanto que eu vou. Então, galera, eu vou no meio do rio, galera. Vou atravessando em cima desse pau monstro aqui, olha aqui, ó. Mas eu vou chegar lá, galera. E lá vai eu. Lá se vai eu atravessando no meio do rio. Vou pescar, galera. Agora que eu lembrei, vou pescar. Vou pescar pro outro lado. E lá se vai eu, galera. Lá vai eu, atravessando pro outro lado. Vou pescar um peixe. Aí vocês vão ver